Olha só, pessoal. A gente vai sair pro trabalho agora. Olha a surpresa que tem dentro da bota. Se a gente não bater, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Surpresa dentro da bota, que tal? Se a gente não bater, tá dentro da bota dormindo. A gente deixa aí, ele vai e entra dentro da bota pra dormir, ó. Bora. Vai. Olha aí, pessoal. Tá vendo aí? Como é o negócio?